Ó, a memória do meu celular não é tão longa assim não, vocês agilizam aí. Bom pessoal, pra quem não sabe, esse aqui... Tá vagabundo, você pode tomar não. Tô gravando aqui, rapaz, me respeita. Esse menino tá me ajudando, me ajudou a arrumar o carro, passado e tal, né? Eu tava precisando muito. Quero agradecer a todos de coração que me ajudou. Quem não me ajudou, tamo junto, não vou perder amizade por isso, gosto muito de vocês. Tá aqui os nomes aqui. Eu vou escolher alguém pra... Eu vou jogar aqui pra alguém pegar. Quem sabe lindo? Pão de queijo. Ah, eu não apertei, mas você sabe. Pão de queijo! Pão de queijo! Aí, ó. Eu mais o Ivan. O Ivan foi unânime aqui. Pega os nomes aqui. Pega o meu, hein? Pessoal, presta atenção. Pega o meu. Tem os nomes aqui, ó. Tem 36 nomes. Eu vou jogar aqui. Você vai ver o que vai pegar. Vai, é só um, velho. O primeiro você pegar. Quem? Ó, oh, sem plágio. Quem? Ih, cara, tá muito escuro, velho. Não, não é nada. Quem é? Vinícius Gol. Ele tem um Gol Turbo. Aí galera, Vinícius Gol, aí, o nome saiu, ó. O Vinícius ganhou do Gol Turbo. Eu comprei 10 números pra nada. Do Gol Branco, lá da Canaã. Parabéns, Vinícius. Obrigado aí, viu?